Bárbara Rodrigues e eu sou corretora de imóveis aqui em Angra dos Reis. Hoje eu estou aqui no condomínio Aquarius House para apresentar para vocês uma casa com deck de frente para o mar que para embarcações de grande porte. Vamos lá conhecer? Da casa, nós temos uma sala em ambientes integrados. Nós temos a sala de jantar, a sala de TV, lavabo e a cozinha logo ali ao lado. Subindo as escadas, nós temos esse hall que dá acesso às quatro suítes do imóvel. Também conta com essa varanda que tem área gourmet, com churrasqueira, forno de pizza, um banheiro de apoio e tudo isso de frente para o mar. Esse era o imóvel que eu queria apresentar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de se inscrever no nosso canal. Qualquer dúvida, é só entrar em contato com a gente. Deixe um joinha, deixe seu comentário aí embaixo também. Vem para Angra!